bem com vocês? Meu nome é Johnny Galvão, do canal Johnny Blog. Estamos com mais um evento aqui da Pregados, em Sorocaba, rapaziada. E vou mostrar um pouco o que tá acontecendo aqui pra galera. Só os brinquedinhos pros meninos aí, ó. Ó, chama, filho. Ó. Então, acompanha a gente até o final do vídeo. Se liga, se inscreva no nosso canal, deixa seu like, comenta. Fala, Johnny, papa, mano. Chama no Insta que a gente tá sempre online, sempre respondendo os inscritos, respondendo os amigos. Beleza, rapaziada? Deus abençoe. E bora pro vídeo, que o vídeo tá sensacional. Muita nave diferenciada. E os meninos não param, filho. Filho, chama. Vamos ali, vamos ali. Olha aí. Golfeira, filho. É golfeira, neném. Chora, bebê. Vamos lá, vamos ali. Vamos andar aqui no encontro. Vamos lá, ver se der ganho um espetinho daqui a pouco. Olha lá. Olha esse... E esse golzinho aqui? Hã? Olha aí. Como que faz? Aí. Chama, filho. Olha que golzinho, filé. Depois daí volta, gravar. Olha, vamos gravar aqui os carrinhos aqui dos manos. Ó. Chama, filho, ó. G5, baixinho, filho. Ó o prisma. Chora, boy. Olha, o quartinho sedã. Ah, adesivo lá, chama, mano. É eu mesmo, cara. Olha aqui. Olha aqui. Chama, filho, ó. Sedanzinho. Ó, Santana, filho, chora. Chora, boy. Na fixa, ó, interior de Santana, bebê. Chora. Olha a Santana, que louca, mano. Toda inteira, rapaziada. Xê, tá doido, moleque. Ó. O bagulho engole, hein, moleque. Engole bonito. Ó, vamos dar um grau nessa Santana. Vamos dar atenção aqui. Em Sorocaba é o palco, bebê. E ó, e o que os mano faz com a quinta roda, tio? Narguile, caralho. É pra isso que serve, porra. Ó, serve pra isso. Cheio, tá doido, rapaziada. Ó. Os moleques são ruins ou não? Olha o dono da Santana aqui. Chora, boy. Vamos lá, engole, galera. Vamos voltar as gravações. Ó, o gosto enquadrado, filho. Chora. Vamos lá. Ó aí, ó. Ó. Um pouquinho pega mesmo, neném. Golzinho tá na restauração aí. Certeza o mano vai ter um projetinho. Então vamos aí. Não deixa de gravar, você tá ligado, né? Ó. Celtão do Will, que vai vir na reforma. Aí, ó. Anjo de ação, mas o Will vai... Deus vai preparar a situação. Esse carro vai vir no nosso canal pregado, diferenciado. Ó, cara. Chora, bebê! Chora, boy. E o fechamento aqui da Expo Car. Aí, ó. Tamo junto. E vamos gravar esse. Ó, esse Vectrão aqui, chora, bebê. Olha o Vectra do mano. Você é louco, fi. Ó. Bonito, hein? E ó, se liga nesse Polo. Olha aí, rapaziada. O Polão louco. A risadinha. Chora. Teta louco. Vamos ali no G5, ó, o Polinho muito louco. Tá maluco, filho. Chora. Vamos lá. G5 aí, ano 17 originalzinho. Aí. Botou só 17, já ficou outro nível, filho, do bagulho, ó. É ou não é? Comenta aí, deixa seu comentário, deixa seu joinha, ajuda a gente no YouTube aí, rapaziada. E ó, cola no G3. Bora, filho, ó. G3zinho nas original baixo. Qual que é a molecada que não tem o sorteio de uma maquininha dessa aí? Todo mundo tem vontade, pai. É ou não é, pai? Tamo junto, tudo ligado, pai? Aí, ó, que G3zinho bonitinho. Ponto 6? Ponto 6, Power. Puta que lá, merda. Bonito, hein, rapaziada? Ó, dá um grau no carro do mano. Ó, tá off. O mano já vai colar o adesivo do canal nosso aí, ó. E essa montaninha. E os mano, como que tá? Aí, chama, filho. Tá animado. Ó. Olha o módulo lá. Olha aí. Sam, chama, bebê. Da hora, mano. Tamo junto. É nóis, só agradeço, irmão. Deus abençoe, viu? Satisfação. Olha aí, rapaziada. Aqui. Olha que saveirinho louco aí. E aí, beleza? Bonita, viu? Pode gravar?
Você é louco. Fixa, rosca. Fixa. Rapaz, os meninos não param, filho. O homem é o homem do pastel, como que o homem chega? Você tá doido. Da hora, viu? Aí, rapaziada, encosta nos pregados, ó. O barzinho tá tendo aí, ó. O Zé. E ó, e é com que ele tá, ó. Alô, Zé. Aí, oi, os mano, como que anda com os prisma, fi? Chama. Chama, não. Aí, o bravo, o punto do mano. Aí, desenrolado ou não, pai? Sem massagem, sem gracinha, né? Aí, chora, boy. É, exatamente. Vamos pegar aquele quartinho que você tá ali? Vamos lá, vamos trocar as ideias? Vamos. Olha só, galera. Chora, ó. Olha só. Você é louco, filho. Olha o corcinha sedã pregado, tio. É um... E aí, bebê? Tapa na cara, viu, nego? Você é louco? Bonito o corcinha, mano. Você é louco, mano. Ó, se liga. Você que tem um corcinha desse, monta um projetinho, filho. Ó. Ô, oh, louco, olha a frente do carro, mano, que louca! Você tá maluco, fi? Chama! Olha o outro sedãozinho! Olha o interior! Caralho! Olha que interior! Olha que interior, galera! Chora, bebê! Você é louco, bonito, hein, mano! É nóis, pai! Mas esse foi mais um encontro que a gente cobriu aqui, rapaziada. Muito obrigado a todos aí que ficou até o final do vídeo. Muito obrigado de coração a todos. E bora lá que a gente tá em busca dos projetos. Olha lá, chama, filho. E o palco hoje foi Sorocaba, o encontro da Pregados aí, rapaziada. Chama, filho.